Ele encontrou uma pessoa andando com a vela e um livro. Eu não consigo ver agora, mas vocês vão ver com zoom. Tem vários carros de polícia, tem várias pessoas ali reunidas, tá ligado? Tá muito estranho, velho. Que doideira, mano. Alguém? Olha isso. Meu Deus, estou vendo aqui tocando. Wingardium Leviola, boom, mágica, ação! Fala aí, seus amigos, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, me chamo Mikael Mello e seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. Bom, pessoal, como vocês podem ver, eu estou começando um vídeo aqui em Hogwarts, né? Um local totalmente diferente, que também é conhecido como o quarto do meu. Sim, ele mora num quarto, mano, que é todo decorado, baseado em Hogwarts, do Harry Potter. Tem até as corujinhas aqui, mano, isso é uma mitagem, velho, sério. Se vocês acompanharam todo o tour, desde que a gente se mudou pra essa casa, vocês vão entender bem que essa casa é bem temática. Assim como todas as casas do condomínio, mano. Inclusive, tem um amigo muito próximo meu, que vocês conhecem, que está se mudando para o condomínio aqui do lado, mano. Só tô falando isso aqui para aguçar um pouco a curiosidade de vocês, que é um brother meu que já tem gravado aqui comigo no canal. E eu quero que vocês adivinhem quem é. Eu não vou dizer fácil assim não, mano. Quando ele se mudar, ele que me aguarda, porque eu vou fazer muita trollagem. Se vocês têm alguma sugestão de quem seja, deixa nos comentários que eu vou estar olhando e vendo se vocês são bons detetives, mano. Mas antes de começar esse vídeo, eu quero pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu like. Eu amo vocês pra caramba, velho, sério. Vocês sabem que eu tô sempre aqui trazendo vídeos para vocês, mano, para deixar vocês felizinhos aí nessa quarentena. Eu sei que tá ajudando bastante. Porque eu recebo muita mensagem do tipo: como vocês podem perceber, eu estou no quarto do Peu, mas o Peu não está aqui. Inclusive, mano, são 11h50 da noite e o Peu não está no quarto dele. Só que eu escutei uma pessoinha tocando violão lá no estúdio do Fluki e eu acho que é o Peu. Na verdade, eu sei que é o Peu. Eu passei lá ainda agora e escutei. E eu acho que o cara tá apaixonado, mano, porque tá fazendo vídeo. Eu nunca vi o Peu fazendo vídeo pro Instagram na minha vida. Então vamos conferir essa façanha. Deixa eu te mostrar. Eita, Ziz. Tá tocandinho? Eu não estou acreditando nisso que o cara, mano, tá virando um Instagram, é isso mesmo? Não, Ziz, é só na... Tô meio que sem graça agora. Tá sem graça? Tô bem sem graça, né? Mano, eu conheço o Peu há muitos anos, você não tá entendendo. Tipo, Não é brim. Já faz quantos anos? Uns 12, 13? Eu estaria uns 15 já. Uns 15 anos, meu Deus do céu. Mano, é mais da metade da minha vida com esse cara aqui, velho. E agora... Não é brincadeira não, velho. O cara veio passar 3 dias e acabou ficando pra sempre. Não, não é aquela inconveniência básica que dá um jeito aí. Não, eu tenho certeza que todo mundo aqui de casa gosta de você. Eu queria entender por que você tá gravando vídeo pro Instagram. É porque você nunca gravou vídeo pro Instagram desde que eu lhe conheço. Não, né? Tô sendo um pouco influenciado aqui pela minha galera sempre produzindo e tudo mais. O Flowkizão também chegou pra mim e falou: é, por que tu não grava os vídeos e tal? Ziz, eu tô achando que é outra coisa. Eu acho que o Peu tá apaixonado. Cara, não é possível, Ziz. Rapaz, eu posso estar louco. Eu chego aqui no estúdio, tá 11h50 da noite, não. Você tocando, deixa eu te levar pra Barcelona. Você quer levar quem pra Barcelona? Não, é porque eu vi um amigo nosso, ele é muito mito. Posso mostrar aqui? Não pode. Um amigo nosso cantando essa música. Ziz, ficou top, que não é brincadeira. Não, essa foi a pior desculpa que eu vi. Para com isso, Ziz, é sério. O cara, quase meia-noite, deixa eu te levar pra Barcelona. Tu quer levar um amigo pra Barcelona? Poxa, tu até curtiu esse vídeo, tu já viu. Ah, entendi. Só um cover do vídeo do Thiago, né? Você tem... Que inclusive é um mito, galera. Quem quiser ver lá, o Instagram dele. Não, ele é um mito. Eu acho que o Peu tá inventando muito. Ele tá apaixonado, sim, na minha opinião. Tá. Porque não é possível. O cara meia-noite gravando vídeo pra levar pra Barcelona. Não tô fazendo nada. Esse cara é louco. Bom, pessoal, de repente eu tava gravando um vlog normalzinho aqui pra vocês. E do nada, eu recebi uma mensagem do Neox que vocês vão entender já já. Mas antes, só pra vocês sentirem um gostinho, eu não sei se vocês assistiram no vídeo dos meninos, teve uma pessoa aqui de noite, o Neo que estava sozinho lá embaixo, começou a andar. E ele encontrou uma pessoa andando, mano, com uma vela e um livro. Ou seja, é uma coisa muito bizarra pra se acontecer aqui na nossa vida, entendeu? Logicamente, eu não vou mostrar o vídeo todo, né? Porque não é um react, mas olha isso aqui, ó. O vídeo é: que merda é essa que apareceu no nosso quintal? Mano, olha isso aqui. Olha isso, mano. Olha isso, vocês vão ver comigo. Esse foi o vídeo, isso foi quando o Neo se encontrou, mano, uma pessoa com uma vela no nosso quintal. Mano, ele foi lá, gravou. Eu não lembro que horas era, mas era bem tarde já, mano. Olha isso, uma pessoa com uma vela de noite. E, mano, isso é na nossa casa, tá ligado? Tipo, no nosso quintal, olha isso. Mano, isso é bizarro, é sério. E o Neox simplesmente me mandou uma mensagem, tipo, eu não esperava que tinha alguma coisa a ver com isso aqui. Mas a parada é que tinha a ver, entendeu? E, mano, tudo que eu tô explicando pra vocês aqui já aconteceu, então presta bem atenção como é que foi essa história, que foi bem bizarra.
Mano, será que é verdade isso que o Nelk tá falando? Não é trollagem. Cadê, mano? Tem um carro ali. Parece de polícia, não. Que isso, velho? Será que é pra esquerda? Mano, isso tá muito estranho, velho. O Nelk literalmente mandou essa mensagem lá no grupo da casa, tipo, avisando que tinha várias polícias na frente de casa e tal. Mas não tô vendo nada, não, mano. Se liga. Rapaziada, eu acabei de sair de casa aqui agora. Mano, tem uns 4 ou 5 carros de polícia na esquina da nossa casa no condomínio. E uma porrada de gente. Cena de filme, tá ligado? Não, o Ori tá trollando a gente da casa, mano. Ou realmente tá, mas deve tá mais pra lá, tá ligado? Então eu vou dar uma procurada aqui pra ver se é verdade. Galera, não tô acreditando, mano. Tem mesmo, velho. Esse carro aqui não tem nada a ver, mano. Mas a polícia, não sei se vocês vão conseguir ver. Olha isso aqui, mano. É lá no fundo. E eu não posso chegar muito perto, porque, tipo, eu não quero interferir na polícia, tá ligado? Pode dar merda pra mim. Só que olha isso, mano. Parece que tem várias pessoas ali. Eu não consigo ver agora, mas vocês vão ver com zoom. Tem vários carros de polícia, tem várias pessoas ali reunidas, tá ligado? Tá muito estranho, velho. Que doideira, mano. Bom, eu vou dar uma voltinha ali, como quem não quer nada, tá ligado? Tipo, não tenho nada a ver. E vamos ver no que vai dar, mano. Vou aproveitar que esse carro saiu pra dar o zoom ali, mano. Que é isso que tá acontecendo, mano. Nada a ver. Aqui tem alguém gritando ali. Mano, isso tá bizarro, velho. Vou tirar uma foto e mandar no grupo. Mano, o que é bizarro é que, tipo, ontem a gente tava aqui de boa em casa e o Neox, ele encontrou uma pessoa andando no quintal da nossa casa, tá ligado? Tipo, parecia que ser uma freira, não sei muito bem, mas era uma pessoa toda vestida de preto, assim, com a Bíblia e uma vela na mão. Então é bizarro, mano. Tipo, tá acontecendo umas coisas aqui nesse condomínio. Olha isso, mano. Tão rindo lá no fundo, velho. Olha essas roupas aí, mano. Que... Mano, eu juro. Eu não sei o que tá acontecendo, velho. Tá muita coisa louca acontecendo ao mesmo tempo nesse condomínio. Mano, tem até um saco no meio da árvore ali. Tá complicado, velho. Tem um monte de gente reunida ali de preto, mano. Nossa, não sei o que é isso. Mas já tô com medo. Não vou mentir. Vou pra dentro de casa e ver o que é que vai dar isso aí, mano. Galera, vocês chegaram a ver o grupo, mano, da casa ou não? Agora? Agora. O Neox mandou uma mensagem falando uma parada bem bizarra. Isso. Rapaziada, eu acabei de sair de casa aqui agora. Mano, tem uns 4 ou 5 carros de polícia na esquina da nossa casa no condomínio. E uma porrada de gente. Cena de filme, tá ligado? Meu cara do Fuki. Eu fui lá fora agora. Eu, tipo, no começo achei que eu tava sendo trollado, tá ligado? Só que não tinha carro de polícia. Se tinha, tá desligado a sirene. Mas a parada é que tinha um monte de gente de roupa preta, velho. Muito estranho. Não, era roupa preta. Tipo, parecia a freira que apareceu aqui ontem, Fuki. Juro. Eu queria passar lá, mano, mas, tipo, sozinho eu não vou vai ter coragem, Deus, não. Vai com Deus. Não, Jesus. Eu preciso de alguém corajoso, mano, pra ir comigo. Bem, eu sei que o Filipão é um cara corajoso. Exatamente. Filipão? É o cara mais velho da casa, o cara mais experiente. Vai saber o que fazer. Não, quando é pra coisa perigosa, já manda pro Filipão, né, Ziz? E aí, você vai comigo, então? Quer só terminar de comer? Entendi. Ok, obrigado. Ziz? Não. A gente acabou de sair de casa, estou na frente de casa agora, mano. Eles estão falando com a gente? Eles estão virados pra cá. É o quê? Mano, eles estão virados pra cá. Não, legal. Olha o ódio do Neox. O ódio do Neox tinha dado até uma tranquilizada, Ziz. Com medo deles virem aqui. Se liga o ódio do Neox, como tinha dado uma tranquilizada. Agora eu dei uma acalmada, porque quando eu saí, tava a sirene ligada, tipo, piscando, um monte de policial pra fora, um monte de gente em volta. Mano, eles estão vindo pra cá. O quê? Cozinha. Mano, eles estão aqui atrás de mim. É melhor entrar, né? Mano. Ziz, o que é isso? Galera, eu fui sair de casa agora, mano. Mas tinha outro cara ali, velho. Sumiu. Mano, que merda é essa, velho? Parece até que eu tô vigiando ele. Ó lá. Os caras tudo de preto, mano. Que merda é essa, velho? Eu juro que eu tô com muito medo, mano. Não é normal isso, velho. Mano, o que tá acontecendo, velho? Meu Deus, deu até polícia. Ó lá, tá no fundo, mano. Tá vendo aqui? Parece que tem alguém com vela, mano, andando por aí, ó. Mano, isso é bizarro, mano. Juro, eu vou entrar agora que já tô ficando com medo. Vou trancar as portas. Que merda é essa? Mano, já se passou um tempo, velho. E eu vim aqui fora, mano, rapidão. Só pra ver, entender o que tá acontecendo. Pô, tem uma pessoa aqui, mano, na frente de casa, mas ele tá... Nossa, tá escondido, mas eu não quero ir lá fora. Mano, já tranquei a porta aqui. Que isso, mano? Eu juro, eu fui lá fora. Agora me deparei com um cara, mano. Mas ele não tá aparecendo mais. Parece, velho. Cara, não tá muito estranho isso. Tô escutando várias vozes, calma. Olha lá. Olha lá, mano. Tem uma criancinha ali. Mas a criancinha é de boa, mano. O estranho é todo mundo de preto, velho. Alguém? Olha isso. Meu Deus. Estou olhando aqui pra casa. Mano, olha a minha frente, velho. Que isso, mano? Todo mundo de preto, velho. Não sei o que é isso, não sei o que isso significa. Mas tá. Nossa, tá me dando medo, velho. Juro. Eles ficam andando aqui na frente do condomínio sem parar.
Isso apareceu aí agora. E é isso, mano. Talvez sejam apenas pessoas vestidas de preto pra alguma cerimônia, não sei. Bom, eu só sei de uma coisa. Desde que apareceu aquela pessoa vestida de preto ali atrás da casa, que inclusive tá lá no canal dos meninos, se você ainda não viu, mano, a gente tá com muito medo. Tipo, qualquer coisa estranha que acontece aqui no condomínio, a gente já fica com medo. Não medo, mas tipo, sem entender o que tá acontecendo, entendeu? Do nada o Neox mandou uma mensagem dizendo que tem vários carros de polícia e um monte de gente junto ali, tipo, isso fica um pouco estranho, entendeu? Principalmente porque essas coisas parece que perseguem a gente, mano. A gente se muda de casa, tem alguma coisa estranha acontecendo. É impossível isso não acontecer. Se vocês quiserem que eu investigue mais o que tá acontecendo aí, eu posso tentar convocar o pessoal aqui de casa, meio que ficar atento na rua, se isso vai voltar a acontecer e tudo mais. Basta vocês quererem deixar aí nos comentários que, mano, eu tô aqui pra investigar, entendeu? E é isso, viu? Hoje vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, mano. Se vocês souberem do que se trata também, deixa aí nos comentários pra eu entender, porque eu estou perdido. E o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Me segue no Instagram se você não me segue. Se inscreva aqui no canal, pelo amor de Deus, e deixa o seu gostei pra me ajudar, mano. Fechou? Tamo junto, galera. Valeu, falou. E é nóis!